sabe o tempo que leva para os materiais desintegrarem no nosso planeta? Então vamos lá? O papel leva 3 meses, o chiclete 10 anos, ponta de cigarro 10 a 20 anos, couro 30 anos, saco plástico 30 a 40 anos, lata de alumínio mais de 100 anos, caixa longa vida mais de 100 anos, garrafa PET mais de 100 anos e vidro mais de 4 mil anos. Sabendo disso, penso que nós devemos fazer alguma coisa, fazer a nossa parte. Eu estou fazendo a minha, juntando os meus vidros, plásticos, papéis, camarinas de ovos, e dessa forma eu vou reutilizá-los, transformando assim, nesse projeto, o meu lixo em luxo. Vamos lá? Projeto maravilhoso. Tá? Passou o Ed ali atrás, mas... Gente, hoje nós estamos iniciando o nosso projeto... Como que é? DIY do lixo ao luxo. Isso mesmo, gente. Nós vamos transformar aquelas coisas que vão para o lixo em luxo. E eu não estou sozinha nesse projeto. Eu sou a louca dos projetos, né, gente? Adoro projeto, adoro collabs, adoro fazer vídeos com as minhas amigas, tá? Assim, uma ajudando a outra, uma vendo a ideia da outra, ajudando a outra. É assim, eu gosto disso. E eu quero convidar vocês para conhecerem as minhas amigas que são, assim, artistas também, que transformam, que fazem muito DIY no canal delas. Eu vou deixar aqui embaixo, no link das descrições desse vídeo, o vídeo de cada uma delas, tá? Vai estar aqui embaixo, vai lá conferir. São artistas, gente. Fazem coisas maravilhosas. Eu tenho certeza que hoje tem um super vídeo lá. E o nosso intuito desse vídeo, gente, é o quê? É fazer a nossa parte no planeta. Ajudar o nosso planeta Terra, que tá doentezinho, né, gente? Tanta gente jogando lixo aí na rua, lixo nos mares, lixo em todo lugar. E tem muita coisa que vai pro lixo que a gente pode transformar em luxo. E é isso que eu quero mostrar pra vocês hoje, gente. Eu tenho muita coisa que eu guardo, que eu não consigo jogar fora mesmo. E eu vou entrar nessa maratona aí de vídeos. Todo sábado, gente, todo sábado, às 8 horas, terá um vídeo maravilhoso aqui no canal, tá? Eu transformando alguma coisa que iria para o lixo em luxo. E as minhas amigas entraram aí nessa comigo e terá os meus vídeos e os vídeos delas também. Entra aqui embaixo, vai no canal delas, conheçam-as, inscrevam no canal delas, deixa o like lá e coloca assim, ó, hashtag vindo canal da D, tá? Dizem lá que vocês conheceram ela através do meu canal e sem mais delongas, vamos lá ver o que, que é que eu aprontei hoje. Venha, me siga e eu conto com você sábado que vem pro nosso próximo vídeo DIY do lixo ao luxo. Um beijo, até o próximo vídeo e tchau, tchau!